Olha a bola pro Vitor Hugo, hein? Que belo passe. Vitor Hugo domina, rola mais atrás. Quem chega é o Felipe Garcia, faz o levantamento, Everest de cabeça, Gabriel! Pelo lado direito, este é Felipe Garcia. Tabelou com o Vitinho. Felipe Garcia se manda o capitão do Goiás. Este é Rezende, parou, prendeu, tocou de novo no Felipe Garcia. Chegou muito bem a marcação do Marcelo. Camisa o Dourado, quem domina ali pela direita. Felipe Garcia. Põe na velocidade pro Vitor Hugo, linha de fundo, foi para dentro da área, enrolou para trás para batida. Oh yeah. Are we talking about losing control? I'm gonna show you how we lose control, baby. Abra aqui pela direita. Domina aqui pela direita, Felipe Garcia. Tá pedindo aqui pela ponta o Vitor Hugo, hein? Ele vai voltar de novo aqui pelo meio com o Lincoln. Outra vez, o Felipe Garcia. Faz o lançamento, tenta buscar Daniel Nolasco. Toca do lado, entrega a bola para Felipe Garcia. Faz a inversão aqui pela esquerda com Xavier. Na área, Dourado, perna direita. No meio da área, subiu de cabeça Nolasco. Melhor do que ele, a zaga do Vila. Felipe Garcia impede a saída da bola, faz o levantamento no segundo pau, subiu o goleiro Gabriel. Francisco tenta dar o bote. Felipe Garcia tabelou com o Vitinho. Vitinho já é mais agudo, tenta a jogada individual, já passou pro Felipe Garcia, o cruzamento. O Garcia tentou fazer o lançamento aqui pela esquerda, cortou o Vitor Hugo. Goiás se manda aqui pela direita. Felipe Garcia. Faz a ginga, proteção, voltou com Lincoln. Leonilson vem, toque do lado, Lincoln com Felipe Garcia, outra vez o Lincoln, levantamento lá dentro da área, domina Arthur, ajeitou para a perna direita, vem para a batida! Defesa do time do Goiás, trabalha a bola ali o Daniel Nolasco. Pode vacilar ali não, hein? Toque feito com Felipe Garcia. Lança aqui pela ponta. Lançamento feito pro Vitor Hugo. Levou para dentro da área. Rolou para trás. Tira a zaga. A bola vai sobrar ali na entrada da área. Encara a marcação, ela sobrou atrás do chute de fora da área. Quase, quase, agora sim. Que bela Goiás chegou bem, hein? Bela finalização do Felipe aí. Já. A jogada é pela direita com o Felipe Garcia. Olha o Goiás, trabalhando a bola com o Vitinho, Felipe Garcia, troca de passes rápida, esse é o Rezende.